Luego de la última práctica antes del comienzo de la Copa del Mundo, el delantero centro Fred aseguró estar feliz de tener la oportunidad de jugar para Brasil en su posición original y destacó que el director técnico, Felipao Scolari, haya rescatado esa posición que muchos equipos europeos ya no utilizan. Gracias a Dios, el Felipao asumió la selección, ¿no? Y él adora jugar con centroavante. E me deu mais oportunidades, inclusive quando eu passei momentos difíceis aqui dentro da seleção, na Copa das Confederações, ele demonstrou essa confiança em mim. O centroavante, eu falo por mim, a gente às vezes não pega muito na bola, não vai ter uma habilidade que tem o Neymar de driblar ou de ir lá, a gente vai para escorar uma bola ou para fazer uma movimentação para o Hulk cortar a linha e sair na cara do gol, o próprio Neymar. Mas na hora que os jogos são mais complicados, os jogos são mais difíceis, nós somos o jogador, o centroavante é o jogador que está mais próximo do gol. E é natural o time inteiro buscar como referência esse centroavante. Fred se muestra más conservador que el año pasado cuando prometió 5 goles en la Copa del Mundo y dijo que jugará un papel fundamental en el apoyo a sus compañeros Neymar y Hulk. Sabe que o jogador que faz a diferença, o jogador que é craque na nossa seleção realmente é o Neymar. É um jogador especial, o mundo inteiro vai estar de olho nele, os nossos adversários também vão marcar muito forte e... Quando as coisas estiverem difíceis para o Neymar, que eu acho difícil ele estar num dia mal, o grupo é forte, o grupo tá junto e tem jogadores também com muita capacidade aí para poder ajudar a seleção, fazer algo diferente também para dar essa vitória para a seleção. Mas a nossa seleção, sem dúvida nenhuma, nós estamos fazendo de tudo para... jogar a bola no Neymar porque ele é o grande cara da nossa camisa. Fred anotó el único gol que le valió la victoria al seleccionado brasilero en el último amistoso contra Serbia y dijo que espera tener un mejor desempeño bajo la presión del torneo que se pone en marcha este jueves en el Arena Corinthians de San Pablo. Yo fiquei louco para começar logo a Copa do Mundo porque eu tenho certeza que na Copa os jogos vão ser todos jogos difíceis. E para o meu estilo de jogo, eu acho que vai ser melhor esses jogos mais disputados, mais fechados, onde a minha equipe vai me ter mais como referência.